Amado Pai Celestial, Criador do céu, da terra e de tudo o que existe, mais uma vez eu me prostro diante da Tua presença, agradecendo por este novo dia que nasce. Senhor, nos concede viver os meus projetos, os meus trabalhos. Venho te pedir que o Teu Espírito Santo guie cada movimento meu ao longo desta semana. Que o Teu amor esteja no meu coração e que a Tua paz esteja em todo lugar onde eu chegar. Abençoa, Senhor, o meu trabalho, as minhas mãos que trabalham. Quando eu me sentir cansado ou cansada, seja Tu a minha força. Quando eu me sentir fraco ou fraca, seja Tu o meu amparo, pois eu confio no Teu cuidado e na Tua proteção divina. Abençoa também todos os irmãos e irmãs que estão ouvindo esta oração agora, em qualquer lugar que estejam. Que a Tua luz brilhe na vida de cada um. Esperança para quem está desanimado. Cura para os doentes e paz para os corações aflitos. Que esta semana seja de vitórias, de bênçãos e de muitas conquistas para todos nós, em nome de Jesus. Eu oro e agradeço. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Não carregue o peso dos erros da semana que passou, nem a ansiedade do que ainda vai acontecer. Entregue tudo nas mãos de Deus. O Senhor já preparou o melhor para você. As pessoas que devem chegar e as vitórias que serão suas, confie. A sua força não vem da sua capacidade, vem de Deus que tudo pode. Uma semana abençoada começa com um coração cheio de gratidão. Espero do fundo do coração que esta oração tenha abençoado a sua vida e a sua família hoje. Se você gostou, por favor, curta este vídeo ou publicação. Isso ajuda muito para que essa mensagem chegue a mais pessoas que precisam de paz e esperança. Inscreva-se no nosso canal para receber todas as orações. Diz para mim de qual cidade ou estado você está ouvindo esta oração, especialmente por cada lugar que vocês mencionarem. Que Deus abençoe ricamente a sua semana, a sua casa e todos os seus sonhos.